Alô, alô, cidade. A notícia mais perto de você.
nós vamos acolher com uma calorosa salva de palmas a comunidade do Distrito dos Ferreiras com a sua padroeira Nossa Senhora Aparecida. Com uma grande salva de palmas a comunidade Santa Cruz do Campo Redondo. Falei errado, é o Campo Grande. Vamos dar uma salva de palmas para a comunidade Campo Grande. E agora nós vamos acolher com bastante alegria a comunidade São Pedro da Serrinha. E nós vamos acolher com bastante alegria a comunidade Nossa Senhora de Fátima dos Glórias. Acolhemos também com uma calorosa salva de palmas a comunidade do Limoeiro com seu padroeiro Santo Antônio. E acolhemos também com bastante alegria a comunidade da Lagoa com o seu padroeiro, o Senhor Jesus da Santa Cruz. E vamos dar um viva bem bonito a todas as comunidades da campanha. Viva a paróquia de Santo Antônio! Viva as nossas comunidades! Notícia mais perto de você.